Olá, geeks, sejam muito bem-vindos ao News Geek Club. E hoje, no espírito de mês da tecnologia e ciência, vamos falar sobre aquilo que aparece no filme, na série, no desenho, no anime. Tecnologias inusitadas que a gente esperava tanto existirem. Vamos falar de algumas que existem e outras que não existem. E bora pro vídeo. Espera aí. Oi, pai. Ah, é o ajudante do Júnior. Legal, né? E seguinte, a gente tava debatendo aqui, o Dre achou uma lista de algumas coisas, eu pensei em outras coisas, e a gente vai começar falando do que existe. Surgiu logo depois dos filmes, a gente achava que, pô, era impossível, e a gente tem, usa normalmente hoje. Está aí. Está aí entre nós, e não é nada de tão extraordinário assim pra gente hoje, mas na época era muito. Começa aí, Dre, o que você achou aí? Então vamos lá, achei algumas coisas, mas antes da gente começar aqui, vamos ser de forma unânime, não deixa de comentar aí se é a tua unanimidade também. De tecnologia que a gente viu nos cinemas, na ficção, e a gente quer, é o carro voador. Falei, mano, carro voador, holograma. Holograma. Até mesmo que aí o 2D conseguiria fazer. O 2D estaria aqui, hologramado. Mal ou bem, ele estaria hologramado. Mal ou bem, estaria aqui. Gravando. Mas vamos lá. Algumas coisas que a gente achou aqui. Uma delas foi o GPS. Hoje todo mundo utiliza do GPS, mas se você for olhar em alguns, na maioria dos filmes, antigamente a cena das pessoas no carro era com aquele mapão da cidade, do estado, do país, né? E a partir dali ele está procurando ali a cidade pelo mapa. Inclusive vemos muitos filmes de comédia onde o mapa fica preso na... Fica preso na cara da pessoa. No visor lá. No para-brisa do carro. O motorista não sabe o que tá fazendo, vai balançando pra lá e pra cá. Essa piada morreu porque ninguém usa mais mapa. Não usa mais mapa. A gente usa o quê? GPS. E o GPS nos foi apresentado no filme 007. Contra Goldfinger. É o filme do 007 de 1964. Onde tinha lá um modelozinho de GPS onde indicava para onde ele deveria ir. A gente está falando do GPS moderno, tá? Não GPS era GPS antigo, os aviões tinham. Que é bom. Porque senão não tinha como ninguém bater em ninguém no ar. A gente está falando do GPS moderno que a gente usa no telefone, que a gente usa quando pede um veículo de transporte, que a gente não vai falar a marca da empresa, porque não patrocina. Uber. Patrocina, a gente não vai falar. Outra coisa também que eu achei aqui na nossa lista foi do filme De Volta para o Futuro, que é em 1985, o filme foi lançado. De Volta para o Futuro teve várias tendências, né? Coisas que já aconteceram e coisas que ainda não apareceram. Mas vamos falar do que a gente consegue usar por enquanto. Depois a gente fala do que a gente quer e até agora nada. E estamos o que esperando. Desse filme se tornou uma realidade foi o Kinect, que é uma tecnologia hoje que os consoles utilizam bastante, que se tornou muito utilizável. E lá no filme, inclusive, já está até obsoleta. É verdade, né? Porque já está para outra tecnologia, já muito mais avançada. Verdade, verdade. E o Kinect veio e já meio que já ficou ultrapassado já. E era algo que antigamente a gente até achava, como o Said falou, algo meio impossível. É impossível. Não tem como, né? Não tem como. A gente vai usar isso aí. Como é que vai fazer? Quem vai criar isso? É igual o telefone sem fio, né? Como é que vai usar o telefone sem fio? Não tem como, tem que ter fio. Vai conectar onde? E o De Volta para o Futuro trouxe essa tendência aí que se tornou uma realidade. Vamos ver outro. Vamos para outro. Isso não é de um filme, eu vi aqui, mas não é de um filme, e sim de uma animação, que é a animação 2... Monstros S.A. Monstros saindo da porta do armário das crianças. Até eles mudaram isso, né? Mas pra assustar, agora vai fazer rir, né? É. Mas é a animação muito famosa
que é da Hanna-Barbera, que são os Jetsons. Uma das coisas dos Jetsons, todo mundo conhece, né? A família lá futurista, que tem os carros voadores, que a gente ainda não tem, estamos protestando aqui, tragam carros voadores. Mas uma das coisas que aparecia lá é a nossa famosa videochamada. Hoje você faz videochamadas pelas redes sociais, tranquilamente, por computadores e tudo mais, e antigamente isso nem se cogitava existir. Né? O Jetsons do Hanna-Barbera foi criado em 1962. 62 já tinha computador? Do 62, Bill Gates estava planejando levantar o seu império. Aí. Então, estava começando a engatear, o Vale do Silício já não era mais um sonho, era uma realidade, mas a gente não conhecia a Microsoft como ela é hoje. É hoje, isso aí. E já lá eles tinham protótipos de videochamada, eles faziam videochamadas. E hoje parece algo assim tão natural, né? A gente fazer videochamada, não respirar. Mas antigamente, realmente, isso era uma ideia absurda, muito futurista, que tá aí para todo mundo utilizar, tá no nosso cotidiano. Inclusive, se você quiser, nos dias que o 2D falta, que a gente grave com ele, mesmo por videochamada, bota aí no comentário. O comentário vai ser Perturbo 2D, videochamada agora. Que a gente não quer nem saber. Quando for gravar vídeo chamado, ele vai estar aqui. Virtualmente vai estar. Agora vamos falar, já falamos de três coisas já que a gente já viu. Existe hoje, a gente consegue usufruir tão naturalmente que a gente nem percebe que apareceu ao mesmo tempo. Não precisa ser. Agora rico, vamos falar das coisas impossíveis que a gente está revoltado, que quer ir até hoje nada. Uma das primeiras coisas que eu vou fazer um combinado aqui é o carro voador, que já estamos reclamando desde o começo do vídeo, e o skate voador. Ou melhor, o skate flutuante. Que até agora não conseguiram encontrar tecnologia suficiente para conseguir fazer um negócio desse. Já conseguiram, a gente já viu em alguns carros, inclusive estava comentando com o Dre aqui sobre os carros da Tesla, que já tem Inteligência artificial que identifica, isso já é de um tempo, no filme 2012 a gente vê isso, identifica a voz do usuário para poder ligar e desligar. Os carros da Tesla passam marcha através de um iPad, você manda estacionar, isso também não é novo e também não é só da Tesla. Você diz para o carro estaciona bonitinho, você não precisa nem mais ir para a autoescola, que o carro vai fazer isso por você. Mas a gente ainda não chegou naquele patamar das rodas não serem mais gastas de tanto rodar no asfalto. Ainda não conseguimos, ninguém ainda botou esse projeto para frente. Talvez porque seja absurdamente caro, talvez porque seja muito impreciso ainda os cálculos para chegar lá, mas o do skate flutuante com certeza não vai chegar nem tão cedo, porque pelo que a gente viu no filme De Volta para o Futuro, o skate flutuante funciona com ímãs embaixo. E para ele poder fazer a repulsa com o chão tem que ser altamente magnético. Ou seja, você ia andar pesado na rua se tivesse com algum metal. Então a impossibilidade seria muito grande, mas tenho certeza que alguém vai pensar numa tecnologia dessa. Se você é um cientista fascinado por De Volta para o Futuro, crie, por favor, skate. Eu não sei andar de skate, mas eu aprenderia se fizesse skate flutuante. Só por causa disso, né? Só por causa disso. Pensa na tecnologia, faz os cálculos, converse com outro cientista e chegue à conclusão para conseguir projetar esse skate flutuante que a gente tanto quer. Verdade. E vamos para outro. Dre, lembra de outra coisa? Lembro. E esse seria um dos mais úteis para a gente. Até para você que trabalha longe, né, do seu lugar de trabalho, né? Seria perfeito, que é a famosa o teletransporte, né? Que a gente vê aí em filmes futuristas do espaço, que o cara, vamos fazer um teletransporte, aí sai daqui, se teletransporta as moléculas e saem em outro lugar. Já vimos muito Star Trek. Vimos em A Fantástica Fábrica de Chocolate. É verdade. Johnny Depp. Caraca, é mesmo, nem lembrava disso. Tem no Johnny Depp também. Eu vi na animação também do Baymax. Como é que é o nome? Ah, esqueci. Que até o desenho, essa animação, ela passa em tudo em volta de tecnologia também. E um dos protótipos era fazer essa viagem
de teletransporte. Entrava numa realidade alternativa, né? Num mundo alternativo, e a mulher ficou lá presa. É o filme do Baymax. Eu esqueci o nome do filme agora, eu vou lembrar o nome do filme. Também tem esse recurso. E, infelizmente, ninguém pensou em fazer isso, né? Nem que ninguém pensou. E a né? gente ainda tem que pegar ônibus pra gravar. Ainda tem que pegar ônibus. Eu tenho que pegar ônibus pra vir gravar. Ô, oh, Jesus. Seria tão mais útil, né? Você levantar em 5 minutos pra estar no lugar. Ah, vou fazer o teletransporte aqui. Ufa! Saí ela. Oi, eu sou o Goku. Pois é. Então, eu acho que essa tecnologia do teletransporte seria uma das coisas mais úteis para toda a humanidade. E outra tecnologia que ela tá meio lá, meio cá, graças ao... Alok? Graças ao Alok, a gente tá com um pé lá e outro cá. Outras empresas também estão agrupando essa tecnologia, que é uma tecnologia que seria muito útil para a gente. A gente tá quase, mas ainda não está acessível para todo mundo. É o holograma. Holograma. O holograma seria absurdamente útil. Imagina você trabalhar de casa, sem precisar ligar sua câmera. Aparece o holograma lá, você manda mensagem, o holograma aparece com a tua cara, fala. Imagina um 2D aqui gravando com a gente, holograma. Hologramado. Hologramado. Em azul, em verde, não sei qual é a cor do holograma, mas ia estar aqui e não ia estar aqui ao mesmo tempo. Imagina uma tecnologia útil como essa, poder ver uma ação aproximada em 3D, pausar, girar, ver lá a câmera. Ia ser absolutamente divertido e melhor ainda, um amiguinho virtual, um bichinho virtual, para você não ter que ficar catando cocô do seu bichinho de verdade. Um amiguinho virtual para o seu filho, que não quer sair de casa porque está chovendo horrores, quer brincar, mas não quer sair de casa, fica te perturbando. Não sai normalmente. Vamos ajudar e hashtag faz holograma. Hashtag deixa acessível. Hashtag manda o 2D vir trabalhar. Aí tem um estágio também nos Estados Unidos, eu esqueci onde que é, que ele também é em Las Vegas. Esse estágio que aparece também um holograma. Aí quando é basquete, aparece lá um holograma de uma bola de basquete, aí faz vários hologramas ali, mas é como o Alcide falou. Ainda não vamos trazer para a total realidade, porque tem que ser algo que se torne cotidiano para a gente. Igual fazer uma videochamada por holograma. A gente põe aqui o dispositivo, sai a pessoa hologramada para fazer uma chamada virtual ou algo do tipo. Igual a gente via muito... Foi no filme da Marvel, no... Capitão América, Vingadores. Nos Vingadores, quase né? todos os filmes a gente vê holograma. Tinha lá o holograma, né? Quando os Thanos, né? Que eles estão conversando de longe do espaço, é ali por holograma. Então seria algo nesse sentido. O holograma já existe, mas como o Alcide falou, ainda falta os detalhes para tornar usual para todo mundo, que é o que realmente importa. Então todo mundo quer vai usar. A gente quer usar tecnologia boa, desde que não ensinem IA a pensar. Se não ensinar isso, tá tudo certo. Que é um perigo. É um perigo. E se você não sabe, não entendeu? Assiste o nosso beija vídeo. Beija o robô. E assiste o nosso vídeo falando beija sobre isso. Beija a ameaça invisível, é um filme antigo também, que fala sobre isso. Vê todo o filme de tecnologia que tu encontrar pra você entender o que, é que eu tô falando. Beija de Exterminador do Futuro. Vê esses filmes aí todos que você vai entender. Vingadores da Era de Ultron. Vingadores da Era de Ultron. Esclareceu muito bem. Ficou claro como a água. Foi dito claramente como a água. É um dos mais recentes. Então é isso, pessoal. Se você tem alguma tecnologia que você vê no seu cotidiano e achava que era impossível, bota no comentário aí. Se você viu alguma tecnologia que você tá doido para usar e ninguém nunca pensou nela ainda, nunca produziu, nunca botou para frente, comenta aí também. Não esquece de deixar seu like. E não esquece de ver os nossos vídeos anteriores aí, que estão muito legais. Sim. E não se esqueça. Pois eu vou lhes responder com o velho e conhecido ditado: não há nada novo que dure 100 anos. Não. O sol nasce velho... Não. Não há sol que dure 100 anos sendo novo. Se já durou 100 anos, vai durar um pouquinho mais. Bom, a ideia é essa. Valeu! Aí, pode já deixar essa gravação final aí e falar só mais um? Pode. Eu gostaria muito que tivesse mais uma tecnologia
E qual seria? Que seria a do Tá Chovendo Hambúrguer. Era uma máquina que fizesse comida instantânea pra gente. Ah, gente, ia falir muito McDonald's por aí. Jesus, Burger King, Burger King. O cara quis ser da Deus. Tá lascado. Não. Shutterstock Music.